Gente, estamos no mês de julho, tempo de inverno, festa julina, fogueira em família, milho assando, batata doce. Sara comendo linguiça assada, né, Sara? Olha aqui, Sara. Quantos anos você tem? 2. Obrigado. Ah, Rose. Rose é na sua churrasqueira, assa de tudo. Milho, batata doce, linguiça. Olha o Matheus aí participando. Né, Theo? Tá meio bravo que apanhou? Faz parte da vida. A lua. Acabando de escurecer agora. Ó, não filmei eu ainda, né? Fazer aniversário, gente, daqui 2 dias. Não sei se vou ganhar bolinho de leitinho. Eu vou torcer para que esse momento seja inesquecível. Né, Sara? Tá gostoso? E o Hugo? Zoião vermelho.